que houve, Rafael? Está sombrio como nos velhos tempos. Não é ela, Cristina. Não é ela. Está se referindo à Serena? Que ela não é aluna. Ah, aposto que foi. A aula de dança deve ter sido um desastre. Não. Não, ela... Ela dança magnificamente bem. E quando dança, ela lembra a Luna. A Vera me falou que ela dançava, mas eu não acreditei. Como poderia acreditar? Além do mais, a Vera me prometeu que não... A Vera prometeu o quê, Cristina? Diga. Por acaso estava armando uma situação para me provar que a Serena não é aluna? Nós só estávamos preocupadas com a sua saúde mental, Rafael. Pois parece que a Vera desistiu ao ver o imenso talento que a Serena tem. Porque quando ela dança, ela lembra a Luna. Pode ter sido a sua imaginação. Não foi, Cristina! E não tente me manipular. Eu não fiz por mal. Eu não sou um boneco para você fazer o que quer. Se tentar mais uma vez, eu serei enérgico com você. O que quer dizer? Mesmo tendo feito tudo o que fez por mim e pelo meu filho, eu lhe expulso dessa casa. Sumira! Sumira! Sim, senhor? Eu vou até a pensão buscar a Serena para vir jantar com a gente. Prepare um prato que ela aprecie. Ela não está na pensão, seu Rafael. Não está. Ela quis saber onde era o túmulo da Dona Luna. Eu não sei se fiz mal. Eu expliquei onde fica. Ela foi para lá. Um túmulo. O nome dela era Luna. Luna? Faz muito tempo, menina. O senhor lembra dela? Luna era uma moça nova, bonita. Foi muito triste. Sabe, o marido dela ficou desesperado. É, mas ele vem aqui visitar. Traz rosas. Onde fica? Vem. Eu vou lhe mostrar. Ai. Que foi, menina? Tá passando mal? Uma tontura. E uma tristeza cada vez maior. Quer desistir, menina?